nosso Palevour Français tem a honra de receber ele, que tem esse nome internacional, Gianluca. Tudo bem, querido? Tudo bem. Oh, um prazer te ter aqui nesse calor. Oh, uma maravilha. Eu errei o look hoje, eu tô de preto, tô passando calor. Não tem jeito, transpiro de qualquer jeito. Pois é, mas vamos então. Ele topou participar do nosso quiz, aquele quiz que a gente tem nada pra fazer na vida aqui no Cannes, inventa essas melegas pra falar. Ah, mas vamos lá. O quiz é o seguinte, eu vou te perguntar se isso é Festival de Cannes ou é outro festival, tá? Beleza. Começou apenas com uma categoria. Não, outro festival. Festival de Cannes, pé! Tapete vermelho mais cobiçado do mundo. Não, outro festival. Muito bem, é o do Oscar. E o do de cinema em Cannes. Foi criado em 1954. Festival de Cannes. Muito bem. Teve a primeira edição em Veneza, na Itália. Primeira, eu acho que não. Mas vamos assim, vai, Festival de Cannes. Festival muito de Cannes. Teve a primeira cerimônia televisionada ao vivo em 2000. Não foi Festival de Cannes. Errado, é isso mesmo. Oh. Não foi um festival. Nunca foi televisionado ao vivo, pra quem não sabe. Tem que pagar em caro pra assistir, viu? É também a mais antiga premiação. Não, não é. Não é, porque a mais antiga, para quem não sabe, também é o Oscar. Isso aqui é cultura inútil, maravilhoso. Está na 66ª edição. Festival de Cannes. Oi, tá sabendo, hein? Muito bem. Alguns vencedores criticaram, boicotaram as cerimônias e se recusaram a aceitar os prêmios. Certo, Festival de Cannes. Não? Pé! Ah. Errado, é o Oscar! O pessoal da propaganda é muito mais light. Quando não quer, chama a polícia, vem o exército, vem todo mundo. Vocês viram tá que aconteceu rua, o bafão? Tá, ah, então, o povo Pera. Protesta ali na escada. Durante a Segunda Guerra Mundial, a falta de pontes de metal fez com que os prêmios entregues durante a premiação fossem feitos de gesso. Acredito que não. Muito bem! Ah, precisa de dinheiro sempre. Cara. Errado, porque isso aconteceu com o Oscar. O programa Reclame faz a cobertura há 17 anos. Acredito que sim. Muito bem! Gianluca, você errou duas questões apenas. Está aí tirando nota 10 no Festival de Cannes. Sabe tudo sobre o festival. Muito obrigado, muito feliz de participar. Parabéns. Gostar meus conhecimentos, muito obrigado. Palevou francês? Não. Nem eu. A cobertura do Cannes Lions 2019 tem o patrocínio de Accenture Interactive. Grandes experiências acontecem aqui. E Peppery, agência de business e creative intelligence. BTC Havas, agência sex e bold.